vestir a camisa do Boca, né? Onde eu tenho uma história e quero continuar ela. É, tô de volta. Nossa, velho, agora já tô sentindo mais ou menos um engenhão lotado. Apresentar para vocês o Jobson. É uma forma que a diretoria tem de dar um retorno para a torcida, que tem nos acompanhado no final do ano passado com aquele sofrimento, nesse ano com a conquista de uma forma inédita pelo clube, ganhamos dois turnos direto, dando aquele orgulho para todos nós da nação alvinegra. Torcida maravilhosa, quero agradecer pela presença de todos vocês aí. Obrigado por aí, por tudo que eu trouxe de volta para vocês, né? O Maru se completava, né? Então, fico muito feliz aí de estar voltando e trabalhar aí para voltar com tudo. Agora para ela no pescoço, para ver. Daqui na grama.